é fome. Coloquei na home. Desce e anda logo porque o tédio me consome. Passo na vilone. Mensagens mais telonas. Sei que é foda me entender. Mas você no clima do ponto na gang. Que rodas e roda de gente. Ela quer a minha mana no stack. Hoje a banca tá lendo. Hoje eu vou lá. Meu mano não se mexe. Com a banca cê não mexe. Quer meu telefone, desbloqueei a tela. Vai nos seus contatos e procura o número dela. Pra ligar pra ela. Pra ligar pra ela. Pra ela. Na busca do Tim, sempre correndo, mas bebendo água pra não ter problema de pedra no rim. Quatro argolas do áudio levantando o voo tipo Aladdin. Hoje eu assisti na mão, acredito que chega no sonho.